Bem, gente, com muita satisfação eu encontrei aqui uma pessoa que eu quero muito bem. Já tivemos muito tempo de convivência no rádio, em entrevistas, em bate-papo sobre vários temas. É o homem que eu digo que me ensinou a ler livros, como eu falei no meu programa de rádio. É o professor Valdemir Mourão, que com a gente lançando o livro também. Fale sobre esse momento da Ilka e também do lançamento do seu livro, professor. Boa noite a todos. É uma satisfação, mais uma vez, estar aqui no auditório da Academia Poesia e Letras, Ciências e Artes, lançando mais um livro hoje, juntamente com mais 4 escritores. Nós fizemos uma atividade da Academia com o lançamento desses 5 livros hoje. Quanto ao meu livro, que é Reflexão e Produção de Texto, você pode resumir, ou eu poderia resumir, em 2 palavras: ensinar a pensar. Sei que é muita pretensão ensinar, mas como a minha profissão é ser professor, e professor procura ensinar, embora aprenda muito mais do que ensine, mas a minha pretensão era fazer com que o professor passasse a ensinar, levando o aluno a pensar, a refletir, ao invés de decorar. Então é um livro que, embora seja inicialmente destinado à produção de texto, na verdade é um livro que serve para qualquer disciplina. Qualquer professor de qualquer disciplina pode utilizar as operações de pensamento usadas neste livro para ensinar a sua disciplina, fazendo com que o aluno raciocine, reflita, pense, ao invés de decorar. Muito bem, e o importante também é que o livro do professor Mourão já foi até indicado por universidade para estudos, não é isso, professor? Sem dúvida, a Universidade Federal do Ceará indicou no semestre passado para os alunos de mestrado em pedagogia. Você vê que realmente não é só para a produção de texto. Quem quiser adquirir o livro do professor Mourão, faz o quê? Pode procurar aqui na própria livraria da Academia Poesia e Letras, de segunda a sexta pela manhã. Tem uma livraria aqui que vende o meu livro e o livro dos outros escritores. Aí, gente, conversamos aqui com o professor Mourão, mais um intelectual aqui da nossa querida cidade. Professor, eu lhe quero muito bem. Parabéns pelo seu brilhante viver, que se tem contribuído para acender luzes nas vidas das pessoas. Obrigado, e você sabe que a recíproca é verdadeira, né? Eu gosto muito de você. Valeu, vamos em frente, gente. Be together, pop, pop, show, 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 show.